Fala pessoal, sou Sheik e vou aqui para mais um vídeo para vocês. Esse vídeo aqui é para pessoas que estão buscando oportunidades nesse ano e para você conseguir rentabilizar um dinheiro de forma inteligente. E se você não sabe nada de bolsa de valores, é o passo inicial para você começar a buscar o quê? A ferramenta para você ganhar dinheiro na Bolsa de Valores. Então, o que é necessário para a gente buscar essas ferramentas? O meu canal aqui, eu falo de Bolsa de Valores, Mercado Financeiro. Se você quiser se aprofundar, eu tenho umas, várias playlists aí, ensinando bastante coisa. Mostrando nossa rotina, mostrando como que a gente trabalha e tudo mais. E assista aí que você vai aprender bastante coisa. Mas hoje... Vai ser um vídeo do extremo zero para quem está chegando. Por quê? Eu tenho um treinamento, Rota da Consistência, o um método 500 reais a R$3.000 mil por dia. E as pessoas é, conseguiram assimilar bem esse treinamento e estão trazendo é, mãe, pai, é, esposa, esposo, é, irmãos, parentes, e amigos, enfim, para bolsa. E as pessoas têm dificuldade nesse passo inicial. Então eu vou fazer esse vídeo para vocês, para vocês entenderem o passo inicial para você entrar na Bolsa. Para a gente operar na Bolsa de Valores, é necessário a gente estar linkado numa corretora. E essa corretora ela está mandando as ordens para a Bolsa. A Bolsa é onde acontecem as negociações. A gente usa a B3, né? que, que é a Bolsa Brasileira. Que acontece as negociações na B3, só que a gente tem que ter uma conta na corretora, e essa corretora que é, transmite as nossas informações para a Bolsa. Tá? Hoje é tudo online, é, não é mais é, pregão viva voz, não existe mais aquela aquele, aquela bagunça que era antigamente. Até, ainda bem, né, porque se fosse daquele jeito, eu juro que até eu não, não participaria da Bolsa, porque não, não, não gera confiança aquilo ali. Tá? Tanto é que a galera daquela época tem muita dificuldade de operar hoje, tá? Por quê? Porque eles aqui não tem esquema, né? Inclusive, é, eu estou fazendo esse vídeo para comerciantes, para pessoas que não têm tempo, para pessoas que querem investir e não sabem Eu vou passar tudo aqui para vocês e no próximo no próximo vídeo eu vou falar para vocês esse caminho e no próximo vídeo que eu vou fazer para vocês é, eu vou eu vou passar como gratuitamente, no curso, não é nada, vou passar gratuitamente tudo que você precisa saber para você investir direto em ações, você colocar teu dinheiro ali para render. Vou mostrar tudo, como que faz tudo, detalhado, mostrar, vou, vou mostrar passo a passo de tudo isso aí. Tá? Nesse primeiro vídeo aqui, que eu vou fazer para vocês, eu vou mostrar o que, que você tem que fazer inicialmente para abrir sua conta. Então você clica aqui, ó a corretora que a gente usa é a Nova Futura Investimentos. A Nova Futura Investimentos é a maior corretora independente do Brasil. Tá? Quando abriu a bolsa, a Nova Futura já estava lá. Então ela é uma. Ela não faz muita propaganda, é... mas enfim, ela é uma das melhores corretoras, se não for a melhor corretora, para você estar tá operando. tá? Então aqui, ó, você vem aqui na, na sua barra de, de busca, você coloca www.novafutura.com.br. Você fazendo isso aí, você vem aqui clica no Nova Futura vai aparecer o site deles aqui tá vai aparecer esse site deles aqui tá acho que ficou só é tirou meu, meu negócio é desse jeito aqui ó que aparece aqui em cima para quem não tem conta aqui em cima você vai perceber aqui ó abra sua conta abra sua conta no meu caso eu já tenho conta tal então é mais fácil eu já entro aqui eu já venho aqui logo minha conta e já venho fazendo fazer minhas minhas operações tal eu tenho minha plataforma já contratei uma plataforma Existem plataformas muito baratas tem como você operar no home broker eu vou passar um passo a passo do zero qual é a dificuldade inicial do, da pessoa que está entrando na bolsa a pessoa não tira um tempo para parar e abrir sua conta tá isso aqui é, se falasse para você que isso aqui é, é o caminho da, da felicidade eterna, que você vai ficar rico tal, você vem correndo fazer isso aqui. Se vai um artista lá na, na Globo falar dançar, rebolar, e depois tiver na bunda dele escrito isso aqui, você vai lá é, é, querer correr atrás disso aqui. Mas como é, não tem muita propaganda, não tem nada, você deixa isso aqui para trás. Então isso aqui é muito importante. Tá? É a sua conta e detalhe. Na bolsa não tem inadimplência. Você que é do comércio, você sofre muito com inadimplência? Na bolsa não existe inadimplência. Tá? Você entra, você faz sua negociação. Quando você aprende, você entra, ganha. Você tem que entender que é um, é, são operações de risco. Por isso que você não pode entrar de qualquer jeito. Existe uma facilidade na bolsa muito grande de ganhar dinheiro. Tá? Porque é só clicar um botão aqui e ali o negócio já está dentro da bolsa então as pessoas se iludem muito com isso aí, acham que é de qualquer jeito, clica em qualquer lugar e perde grana. Para comerciantes, para pessoas mais instruídas, é, é, ela sabe que tem, um, tem que estudar, tem que fazer plano de negócio para ganhar dinheiro e tudo mais. Para pessoas mais empolgadas, tem que, tem que entender, cara, que as coisas não são simples. Elas são simples de fazer aqui e tal, beleza. Mas elas não são assim até é, facinha, é tudo simplesinho. Por exemplo, um comerciante sabe que ele tem que, né, ter um, ele tem que juntar uma grana, ele tem que fazer investimentos. Um investimento, esse investimento demora um pouquinho para retornar, ele tem que fazer uma receita e tudo mais. Na bolsa é mais fácil, né? porque você trabalhando ali, você já está com tudo pronto está com a ferramenta tudo pronto você vai comprar um ativo, ele vai subir um pouquinho, você já coloca uma graninha no bolso. O problema é que as pessoas estão errando em alguns detalhes que futuramente aí, nos próximos vídeos eu vou contar para vocês tudo. Tá? então primeiro passo tenha paciência para na frente do computador você vai ter que chegar aqui clicar nesse abra sua conta aí ele vai te jogar para essa página aqui ó tá abra sua conta gratuita tá é grátis você não paga nada aí você vai colocar todos os seus dados detalhe Coloque seus dados cara isso aqui é é um banco Tá? é um banco é como se fosse um banco você tá abrindo conta de um banco tal você vai usar muito isso aqui tá você vai você vai comprar ações você vai deixar rendendo eu vou explicar muita coisa ali que é fácil de você botar dinheiro e deixar rendendo tá eu vou botar eu vou explicar assim tudo que nunca ninguém te explicou com clareza eu vou te explicar com clareza total mas é necessário que nessa nessa fase você tenha paciência é, faça certinho aqui ó se você não tem o um e-mail cria seu e-mail certinho, Tenha a sua senha certa, é, guarde sua senha, tá? Então você coloca lá teu nome, teu tua data de CPF, tudo certinho, seu celular, certinho porque seu celular, você às vezes vai ter, você vai receber é, informações da corretora, é, da corretora de ações, é, nota de corretagem, essas coisas, tem tudo isso aí. Então você vai receber informações importantes, tá? Possui corretor? Sim, tá? Você vai colocar no sim e você vai vir aqui, ó o nosso a nossa, a nossa é, assessora aqui é a Futura VIP, tá? Só vem aqui, ó, 319 Futura VIP. Ela atende exclusivamente os nossos os nossos alunos e tudo mais, a nossa a nossa turma, tá? Você precisa estar tá no EAD ou não? Não precisa estar tá no EAD. Eu tenho o maior EAD do mercado financeiro do Brasil, tá? O Trader Pro com.br Tá mas você não precisa estar lá você não precisa estar operando comigo todos os dias o que eu tô ensinando aqui para vocês é o seu primeiro passo para você entrar na, na corretora e, e ter o acesso a, a aqui ó futura vip 319 clica lá futura vip 319 aí você vai para o próximo passo tá aí você vai para o próximo passo tá tem que estar tá preenchido tudo aqui aí você vai passo a passo aqui, preenchendo todos os dados. O que que acontece? Quando você é, começa a preencher todos os seus dados aqui, é, você tem que preencher sobre se você conhece de bolsa, se você vai que tipo de operação você vai é, fazer qual, que é, qual que é o seu patrimônio e tudo mais, cara, responde tudo certinho, só que ali vai ter umas, umas, você não tem muito conhecimento, você coloca que você não tem conhecimento, o que a gente vai operar é o mercado futuro, tá, ações, se vocês se perguntarem, você conhece de ações mercado futuro, coloca lá conhecimento médio, que eu vou te dar o conhecimento total, você pode até colocar conheço, tá, conhece tudo e tal, assimilação de risco, se a ação cair, né, eu vou comprar mais, tal, essas coisas, é só para ter, você ter um liberação para você fazer o day trade, para você fazer o para você fazer seu cadastro e já deixar tudo liberado, entendeu? Tem que estar tá tudo certinho lá. Por quê? Porque é um negócio sério, tá, pessoal? Isso aqui é dinheiro, tá? A gente tá mexendo com coisa séria, né? Então você tem que responder certinho, tirar um tempo para responder isso aí, tá? Se você precisar de alguma dúvida, tiver alguma dúvida, você pode ir no chat você entra aqui, você tem precisa de ajuda aqui, ó, do lado aqui, ó. Você vai perceber aqui, ó, precisa de ajuda. As corretoras aqui, ó, olha aqui, ó tá vendo aqui? Aqui na parte de baixo aqui, ó, precisa de ajuda. Conte com eles, tá? Vai neles, entra aqui, pede ajuda para você abrir a conta se você não conseguir. Vai de boa, mas para e faça a sua conta. Para você que já possui conta em outra corretora, a gente tem estratégias aqui. Por exemplo, vocês vão, vão ver meus vídeos aqui, eu só mais em mini índice, mini dólar, day trade e tal. Só que eu sou um investidor. Tá? Eu sou um investidor qualificado. Eu sou eu, eu sou investidor. Então, além de, de mini índice, mini dólar e tal, eu também acumulo capital na bolsa. Comprando ações, comprando fundo de investimento imobiliário. Tá, deixa eu render meus dividendos, faço tudo isso aí. Tá? Então, assim, você tem que ter estratégias para fazer isso aí. Então, se você já tem em outra corretora, por exemplo, tem o BTG, que é bom também. Então, se você tem outras corretoras, outros, outros bancos aí, inclusive você pode, pelo Bradesco, pela sua conta lá, é, você consegue comprar ações, consegue fazer tudo. Tá? O que você faz pelo banco, você faz pela corretora. Tá? Se você já tem de um lado ou do outro, beleza. Em um, um lugar, você vai operar day trade. Se bem que aqui na Nova Futura, você pode pedir para a sua assessora, aquela que eu falei para vocês, 319, você entre em contato com ela, ela, ela consegue dividir tua conta. Tá? Para você ter uma conta de uma carteira de ações e você operar é, no mercado futuro, sendo um trader. Tá? E ganhando um dinheirinho todos os dias ali, tá? Dinheirinho ou dinheirão, né? Não sei como que você vai adotar as estratégias aí, tá? Então, o que, que você vai fazer? Se você tiver dificuldade, vai nesse preciso de ajuda, responde o problema das pessoas é que elas chegam nisso aqui ela para tá? Responde tudo isso aí. aí ah, eu tenho outra conta eu acho que eu vou fazer. Se você abrir conta na Nova Futura é uma conta a mais. Eu vou ensinar para você, eu vou fazer um eventozinho, tá? É gratuito, não vou cobrar nada, não tem pegadinha, você não vai comprar curso nem nada, inclusive, cara, não preciso nada disso aí, tá? Eu não preciso nada porque cara, minha galera aí é fera, ganha dinheiro. É uma forma de eu ganhar mais dinheiro, tá? Eu fico mais tempo com a galera operando. Eu mostro para vocês todos os dias ali a gente tem ganhos muito bons todos os dias. Então, não tem eu quero só que você é, muda isso aí venha mais gente fazendo a coisa certa na bolsa porque a bolsa cara tá vindo muita gente achando que isso aqui é jogo não é, que não é jogo isso aqui é sério então a gente traz você para o quê para o grau diferente para o nível de seriedade no negócio tá então se você tem conta em outra corretora abre aqui na Nova Futura que no próximo vídeo eu vou te ensinar a como você sem conhecimento zero, ó, oh, você não tem conhecimento de nada. Eu vou te ensinar como você vai pegar teu dinheiro, como você vai colocar ele em investimentos, tá? Sozinho, ó, oh, sozinho, sem mandar dinheiro para ninguém, para nenhuma outra pessoa. Aliás, eu não, eu não, pego dinheiro de ninguém, tá? Ganho bastante dinheiro, mas eu não pego dinheiro de ninguém. Tá, eu não faço esquema, pirâmide, não faço nada dessas coisas, tá? Eu tô mostrando para vocês aqui uma coisa que você, independente de qualquer pessoa, você consegue fazer sozinho do seu celular ou do seu computador, lá na sua empresa, na sua casa, no seu trabalho, sozinho, tá? Tô te dando o quê? A independência, o caminho da independência, tá? Para você fazer as suas coisas e começar a ganhar dinheiro, tá? E vou explicar como é a mentalidade para você fazer isso aí. Tá? Porque, se você não adequar a mentalidade do, do investidor, do trader aqui, você não consegue ganhar dinheiro. Tá? Então, eu vou mostrar o passo a passo. Esse que é o primeiro vídeo. Então, abra sua conta. Tem essa conta é, para você. Para hoje. Para hoje aí. Após esse vídeo, dá uma parada. Vai lá na Anal Futura. Ah, mas eu já tenho conta em tal em tal. Use isso aqui, que eu vou mostrar uma ferramenta aqui dentro. Que vocês vão. Cara todo todo mês, galera, tirando 2%, 3%, 5%, até ah, quando passa de 10, 11, deixa para lá, né? Mas todo, só com essa ferramenta. Cara que não sabe nada, só vai lá, clica no botão, faz tudo automático, tá? Lógico, que é dentro de, da corretora, que é a corretora é certificado, negócio, é o melhor corretor do Brasil e tal, etc. Vi, passa a régua, tá? Então é um negócio seguro para você Tá? Ninguém tem acesso, tá? Porque as pessoas têm medo, né? Mas ninguém tem acesso, ninguém vai te encher o saco, é você que vai lá fazer sozinho. Eu vou te mostrar o passo a passo para você fazer sozinho, tá? Ninguém vai te querer vender produtinho para você. Não, não, isso aqui é melhor, tá? não, agora tira daqui, joga para ali. Aí você só pagando comissão, tá? Não vai ter isso não, tá? Você vai direto e você vai fazer sozinho. É isso que eu vou mostrar para vocês. Eu vou mostrar como vocês vão ter independência. Mas é necessário primeiro você ter essa essa conta aberta, tá? Então, estamos combinados, Abre essa conta desse jeito que eu falei, responde tudo lá. Se tiver dúvida, entra lá no meu Instagram arroba trader pro. Pode perguntar para mim no direct. Entra no grupo, vou deixar o link na descrição, nosso grupo do Telegram. Entra lá, tá? É, pega lá as informações. Eu tenho material gratuito na descrição do Telegram, tá? Pega aquilo lá, vai estudando, tem tudo de graça. Você consegue é, se virar sozinho, se você quiser, mas eu vou explicar para vocês esse passo a passo e adiantar uns 3, 4, 5 anos da vida de vocês aí, tá? Vou fazer um, esse eventozinho para frente aqui, então é necessário, primeiro, você ter essa conta Nova Futura, só serve na Nova Futura. Eu vou mostrar uma ferramenta que você tem, está disponível, eles não fazem muita propaganda disso, tá? É, as pessoas não, não, não é, demoram a entender isso, eles fazem dentro ali para os clientes deles né? Para quem já tá ali recebe e-mail e mesmo o cara que tá ali e tal não sabe usar. Então tá disponível para vocês e às vezes vocês não sabem usar isso aí. Eu vou mostrar isso aí como faz, tá bom? Então primeiro passo abre e aguarda a próxima, as próximas lives ou a próxima próximos vídeos aí. É, vou posto lá no, no, no Instagram ou aqui no YouTube eu aviso tal e, e vocês vão Vão aprender a, a, a trabalhar sozinho nisso aí. Posso fazer uma playlist exclusiva de dos primeiros passos da bolsa, tá? Primeiro passo para abrir conta. E aí você segue essas playlists aí que vai estar tá lá. Tá bom? Tamo junto, pessoal. Segue aí, abre sua conta. Se você já tem, abre a sua segunda conta. Não tem nada de bandeira, isso aqui não é time, tá, pessoal? A empre... Entende uma coisa: a gente está na Bolsa dos Valores, a gente não tem time. Tá? A gente tem nossa conta. A gente tem só ter uma conta no lugar bom. Nova Futuro é bom, tem mais uns dois três bom aí, tá? Então assim, abre, se você já tem numa conta em lugar, abre aqui, tá? Por quê? Porque é segurança, é tranquilidade, seu dinheiro tá num lugar legal, tá? Não tem risco de nada, tá? É credenciado em tudo, é, inclusive é uma das poucas corretoras que tem todos os selos da desde a Bovespa até a B3. Eles têm todos os selos de broker. Quer dizer, eles não podem mijar fora do pinico. Não sei se vocês entenderam. Eles não podem fazer cagada. Tá? Eles não querem perder esse selo. Nunca vão perder esse selo. Porque eles são muito foda esses caras. Tá? Não é puxando saco, não. Mas os caras são é fodidos mesmo. É por isso que eu, é, eu só aceito parceria com os caras desses aqui. Tá bom? Tamo junto. Primeiro passo esse aí. tá? E segue essa playlist. Eu vou colocar lá. Playlist é... é é, inicial da bolsa lá... Tá, eu vou deixar lá... Vocês vão acompanhar essa playlist... Eu vou fazer um negócio bem legal para vocês... Tá bom? Tamo junto... Passa para as outras pessoas... Segue aí... Essa playlist... E vamos para cima pessoal... Compartilha... Para vocês que entraram no meu treinamento... Muita gente entrou nesse meu treinamento... E tá trazendo muitas outras pessoas... Por quê? A bolsa de valores é muito difícil tomar ganhar dinheiro... Muitas pessoas perdem... E aí eu criei uma sistemática... Uma metodologia... Que as pessoas do zero começam a entrar ali com pouco dinheiro e começar a fazer dinheiro, tá? Começam a fazer dinheiro e tal, começa a executar ali a coisa que tem que ser executada e começaram a fazer dinheiro. E estão trazendo muita gente para o nosso grupo. Então, para vocês, além de vocês estar tá trazendo muita gente, vocês não precisam nem... Vocês que indicam as pessoas, é só ir lá no meu, no meu Instagram, lá, arroba chama lá no atendimento, na link da Bill, Pega o link, cara. Vocês trazem muita gente para o nosso EAD, www.chktgdepro.com.br. Pega o seu link, cara. Quando você indicar seu amigo, suas pessoas, porque você está ganhando dinheiro com isso. Quando você indica uma pessoa com o seu link para o nosso EAD, você ganha dinheiro também. Porque é uma forma de eu colaborar com vocês. Não tem como eu chegar e falar assim, pô, o cara chega abaixo da minhas costas. Ô, cara, estou trazendo 10 pessoas para você. Lógico que eu quero ajudar o cara, mas como que eu vou cuidar de tudo isso? O nosso EAD é enorme. Então, você pega seu link, você passa para as pessoas. É a única forma que eu, eu vi de ajudar as pessoas que estão começando aí no mercado ou as pessoas que, que me ajudam. Porque eu não faço propaganda, pessoal. Aqui a gente cresce no boca a boca e na qualidade. Tá bom? Tamo junto! Um abraço! E até a próxima. Segue essa playlist aí e vamos para cima, pessoal. Abraço!